vocês já conferiram aí nas imagens o que é esta loja. A gente está no Brasil, sim, em Umuarama. E quem é responsável por isso? Gisela. Tudo bem, Gisela? Tudo bem, você, Val? Nossa, muito feliz. Obrigada. Oh, é um prazer receber vocês aqui. E a Móveis Modernos também está, espera todo mundo com muito carinho. Espero todo mundo vir visitar a loja, que é uma loja tradicional em Umuarama. Você está no mercado há mais de 30? A loja existe há mais de 60, mas eu já estou na loja há mais de 30. Olha, viu como tradição em alguns negócios é importante? No mercado há mais de 60 e há 30 anos que você comanda. Sim. E olha, eu quero te parabenizar. Quando eu entrei, eu disse para você, você entra aqui, isso tem um pé de... É impressionante. É. E a segunda coisa mais impressionante é a sua simplicidade, o jeito que você trata as pessoas. Tudo com muita naturalidade, tanto que até a inauguração, você falou, Valdecir, eu não quis fazer uma inauguração. Eu abri a loja e estou recebendo as pessoas até o dia 30 com coquetel, com champanhe. É, eu sempre falo assim, ó, você deseja para as pessoas o que querem que façam para você. Sabe? Então é muito importante ser bem tratado, ser bem recebido. E a Móveis Modernos é a segunda casa de vocês. Eu sempre falo assim, quando tem os clientes que vêm, sinta bem. Uhum. Né? A gente não quer um cliente, a gente quer amigo da Móveis Modernos. Isso é muito prazeroso. Agora me fala desse projeto, porque ele é mega, né? Em todos os sentidos. Você tem aqui nesse espaço que nós estamos, é multimarcas, tem peças assinadas, tem muita coisa bonita. É. Do lado, maneiro de dizer, aí você tem uma loja exclusiva da Natuzzi. Aí você tem uma área tão grande quanto de área externa. E ainda um outlet. Eu tenho um outlet. E ao mesmo tempo eu falo assim, uma loja com mais de 5 mil metros, para Umuarama. Eu falei assim, é um sonho realizado. Tá? Então a gente tem tudo de melhor para poder atender todos os clientes com todo gente. Todo carinho mesmo. Olha, o Umuarama está de parabéns, toda a região, porque eu sei que você vende além daqui, sim, porque você tem... Hoje a gente atende Cascavel, Maringá, Londrina, Balneário, Foz do Iguaçu, Mato Grosso do Sul todo. Eu estava conversando com uma das suas assistentes aqui, uma das vendedoras, e ela falando assim, Paulo, eu estou vindo de Maringá para trabalhar aqui, porque eu gosto de trabalhar, de oferecer tudo o que o cliente precisa, não uma marca. E você conseguiu isso aqui. O que é gratificante, que é o maior showroom do Paraná, pronta entrega, né? Então isso é muito bom. Hoje, para você ver, em Umuarama, passamos também a maior loja do Paraná da Natuzzi. Eu também fiquei impressionado, porque é uma loja gigante, verdade, isso. É uma loja muito grande. É uma franquia, com as cores, tudo certinho. E eu fiquei tão feliz na hora que você falou, né? Que você foi para Miami e na hora que você chegou aqui, eu pensei, nossa, é uma loja que... Quando eu pus os pés e entrei, eu falei, meu Deus, isso aqui tem cara de Miami. E não é exagero, gente. Vocês indo aqui, vocês vão ver. A fachada é gigante. Bom, 5.800 metros. E assim, você não economiza, né? Você põe as coisas com vontade. Eu coloco, porque assim, você tem que ser diferente. Então, a Móveis Modernos vai oferecer o diferencial para as pessoas que vêm de fora. Tem que ser um atrativo e convidar as pessoas de fora para nos prestigiar também. Olha, sua área de área externa ali, aqueles balanços são uma coisa impressionante. Né? Aí você tem um lago, isso com as carpas, aí tem as pequenininhas. Tudo é muito convidativo. Na verdade, isso é um passeio. Você tem que vir de manhã, ficar o dia inteiro escolhendo e aproveitando tudo. Está todo mundo convidado para agora.
gente vai ter muito tempo para mostrar, porque quinzenalmente a loja vai estar participando, a gente vai estar mostrando os ambientes, as peças diferentes. Mas eu queria antes que você falasse dessa cortina ao fundo, a cortina da vitrine e a entrada do banheiro, se tiver a imagem, eu quero que coloque. Eu falei, nossa, aquilo é um espelho, né? Daí você falou, não, vou descer aquilo ali. Fala dessa... Eu sempre gostei das coisas diferentes. Eu conheci isso na Espanha e eu achei maravilhoso. Né? Fazer uma cortina diferente e é isso que eu queria. Eu queria mostrar o diferencial na Móveis Modernos. Aí eu vim em São Paulo, que é o Jeff, da Drop Iron, que é um querido. Ele veio de lá, ele mediu, ele fez assim. E é um diferencial. Né? Gente, se vocês isso aqui você me falou que tem 17 metros Ele tem 16 metros e 80 por 7 metros de altura. Só da vitrine? É a maior cortina também. Que ele já fez em questão de extensão e altura. Aí esse fundo aqui é meio curvo, e aí você entra, tem uma coisa que você vê e não vê. E o banheiro, aquilo é uma obra de arte, Gisela. Eu falei assim, olha, é tão gostoso você entrar num banheiro diferente, né? Que enche os olhos. Que enche os olhos. Banheiro não é porque banheiro tem que ser, né? Tem que ser uma coisa também especial, diferente. Meu Deus. Né? Então, gente, eu agradeço. Gisela, eu quero dizer que você está de parabéns. Todas as pessoas que já conhecem o seu trabalho devem estar torcendo e felizes por você, porque isso aqui é bom para a cidade. Sim. E você me falou que faz isso com prazer. Daí eu a coisa funciona. Faço, quando você ama o que você faz, não tem como não dar. Não aí o resultado é isso aqui, 30 anos depois. Com certeza. Bom, vocês vão ficar com mais algumas imagens. Agora venham, se vocês tiverem oportunidade, estiverem procurando um espaço para você encontrar tudo num local só, esse local aqui. E é um acontecimento e tem a simpatia e o carinho que a Gisela recebe todo mundo aqui. Mais uma vez, parabéns, obrigada, sucesso para você e para sua equipe. Muito obrigada. Tá bom? Obrigada.